Boa noite, minha gente. Eu, Denise França, estou aqui na frente do GAECO. Está escrito ali Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado. Rua Brasilino Moura, 818. Bom, o Recalcati é meu amigo há 8 anos. E o horário que eu tive para vir aqui é esse horário, porque durante o dia a minha vida é muito atribulada. Muito bem, como eu sempre fiz o marketing para a campanha dele, para ele, eu resolvi vir aqui fazer essa pequena homenagem e essa gravação. Está ali escrito Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado. Eu não vejo nenhum tipo de atuação especial nesse processo envolvendo a figura dele. Muito pelo contrário, eu vejo assim uma tremenda arbitrariedade, uma completa ineficiência da parte dessas pessoas que se dizem autoridades. Pessoas que se dizem autoridades e se veem no direito de deter uma pessoa que tem toda uma vida dedicada à Polícia Civil do Estado do Paraná, certo? Até hoje, jamais se ouviu falar em corrupção da parte do delegado Recalcati, jamais se viu falar em qualquer atitude que pudesse pôr em dúvida o caráter e todo o trabalho dele nesses quase 50 anos. Então, meus queridos, quem está falando aqui é uma grande amiga dele, que conhece ele com a palma da mão, né? E eu estou aqui nesse momento, quase de madrugada, para fazer essa homenagem a ele. Mas não é só eu que estou aqui nesse momento. Quem está nesse momento aqui também é Deus, que tudo sabe, tudo vê, que sabe as intenções das pessoas, que sabe os pensamentos das pessoas, que sabe lá onde vai o coração das pessoas. Eu sinto muito dizer, porque meu pai também trabalhou na segurança pública a vida toda, o trabalho dele não foi reconhecido, então eu sinto muito em dizer que nesse Brasil a gente avalia mais uma pessoa de caráter duvidoso como um bandido, né? Do que a gente dá valor para um trabalho de uma vida toda de uma pessoa como o delegado Rubens Recalcati. É com triste pesar que eu falo essas palavras. E infelizmente, quando não, até o momento que não deixarem de utilizar esse tipo de conduta em relação a um julgamento, a um processo, quando eles começarem a pensar, a investigar e a usar a inteligência dele, talvez mude um pouco o setor da segurança pública no Brasil, no estado do Paraná. As pessoas devem deixar de ir atrás, as pessoas que trabalham nessa área da segurança, elas devem ter capacidade de pensar, capacidade de pensar, sabe, capacidade de analisar os fatos e não cometer arbitrariedade desse nível e desse porte inconcebível, totalmente inconcebível. Meu nome é Denise França e eu estou aqui dando um depoimento em homenagem a uma pessoa que eu conheço há 8 anos, que eu considero o meu maior amigo. Por ele, eu coloco a minha mão no fogo.
mundo é pequeno pra caramba. Tem alemão, italiano, italiana, o mundo filé milanesa. Tem coreano, japonês, japonesa, o mundo é uma salada russa. Tem nego da Pérsia, tem nego da Prússia, o mundo é uma esfirra de carne. Tem nego do Zâmbia, tem nego do Zaire, o mundo é azul lá de cima.